Vamos lá, viu? Adivinha onde é que tá a bola e não se molhe. Quer minha bola tá na mão esquerda ou direita? Ela vai tá na esquerda. Olha pra trás. Ai! Eu amo essas coisas. Queda da porra levando. Eu ainda tô medo daqui, né? Vem pra lá, Valendo? Peraí, que eu não vou pôr estourar. Vem, essa bola tá em qual mão? Você mudou de mão, tá na esquerda. Toma. Sente. Então erra Senta. mesmo. Castigo. Você mudou de mão, você tá vendo, você acha que tem um olho atrás, eu acho. Que? Qual mão essa bola tá? Eu acho que ela tá na direita. Olha pra trás. Ah, meu Deus. Cuidado.